Deixa ela entrar um pouquinho, mostra aqui o pessoal aqui, ó. Deixa ela entrar um pouquinho aqui. Thank you.
tá brisando, infelizmente. Angélica também. É! É!
Bom, agora estão abaixando o balão. Ô, Pascoal, fica lá no fundo você, pro balão não correr, meu. Ajuda a segurar, meu. Tá correndo. Tá correndo. Tem três cordas, segura os caras segurando o meu. É, pega na minha rola, meu. Ô, Churrasco, vai lá, meu. Vamos abrir, abre melhor.
Aí, Marcelo, ô moleque, vambora. Vambora, cara. Aqui no chão.